Marcão, se você é convidado para um BBB, minha Marlene Matos, você movimentaria o edredom, Marcão? Coloca sua resposta na tarja para gente. Acho que vale tudo, né? Eu movimentaria o edredom. 3 meses, eu vou para a final. 3 meses, Vale, se eu não vale. fizer a Kerline sair na primeira, eu vou. Pode movimentar sozinho, sou casado. Por que não? Thiago Abravanel, no BBB passado, antes de desistir, movimentou. Exatamente. Goiás, né? Quem não lembra dessa cena, dessa brincadeira boba e gostosa? Então, tudo liberado, Marcão. Aqui vale de tudo. Amor próprio está proibido esse ano. Aqui vale de tudo a ponto de Domitila, que ela voltou do paredão cantando Racionais, me corrija se eu estiver errado, ser agora uma espécie de madrasta de Bruna Grifal. Ela odiava a Bruna Grifal e aí disse que tinha uma admiração pelo pai dela. Isso gerou uma confusão na festa. Bruna Grifal ficou extremamente ofendida. Disse: quem é ela para ter uma admiração pelo meu pai e tá brigando comigo no jogo da discórdia? Que é isso? É porque ela era neta da bruxa, Larissa? Você tem um. Se o Central Reality não mentiu, ela disse que ela era neta das bruxas? Sim, ela disse que ela era bruxa, que ela tava. Cara. Teve gente que entendeu que ela tava baixando o pai dela ali na hora, teve gente que entendeu que ela queria ser madrasta. Foi uma conversa de bêbado, pra falar a realidade. Depois a Larissa Exatamente. começou a falar: ah, o que tá acontecendo? O BBB colocou a madrasta da Bruna aqui, brincando com a situação. Então, realmente, ninguém entendeu isso aí que a Domitila falou. Falou que era a bruxa que tava sentindo. Enfim, mas o que ela pescou, pescou uma coisa boa. O pai da Bruna realmente tá comentando bastante arte aqui fora. É, mas isso aí não precisa incorporar para a gente esperar, né, que o familiar comente. É. A filha, principalmente a filha, num reality show de alcance nacional. Domitila, você não me convenceu como neta da bruxa. Tente de novo aí durante sua estadia, que parece que vai ser curto. Eu acho que ela escapou porque foi o Gabriel, mas num próximo aí.